E aí, gente, tudo bem? Eu sou o Rick Meirelles, sejam bem-vindos ao meu canal de Viola de Roda aqui no YouTube. Tô aqui hoje pra falar um pouco sobre técnicas. Se você tá afim de ver que técnicas eu vou abordar aqui pra esse instrumento estranho, fica aí que a gente já começa. Quando a gente pensa em viola de roda e técnica, a primeira coisa que vem na nossa mente é a mão direita, porque é a mão do ritmo e é o que mais chama atenção no som do instrumento. Então a gente pensa que é só girar a manivela e tocar de qualquer forma as teclas e girar a manivela rápido. Tem algumas, né, concepções erradas aí, porque não é só pegar e girar a manivela rápido para fazer o som característico. Então é uma técnica muito complexa e a gente não vai abordar ela hoje. Antes de qualquer coisa, a gente tem que pensar na mão esquerda, gente, porque outras questões entram aí. Não é só pegar e apertar um teclado como se fosse um piano, como muitas pessoas pensam, não. Só o fato de você ter algodão e resina e pressão da roda, tudo isso já conta pra, né, você desfazer essa ideia de que é um instrumento fácil de se tocar. Então eu trouxe 4 exercícios que são pra soltar os seus dedos e aquecer um pouquinho e se acostumar com as distâncias das notas no teclado, porque elas não são as mesmas. Então a primeira oitava você tem um determinado espaço entre as notas. Na segunda oitava, esses espaços vão diminuindo. Então, conforme você vai tocando mais aqui pra cima, mais difícil fica. Então, é uma memória muscular que é difícil de adquirir. Esses 4 exercícios eu trouxe de 2 professores diferentes. Os exercícios 1 e 4 eu trouxe do Laurent Bitot, que foi meu professor na França em 2013. Ele tem um método e, enfim, é um método de escalas, alguns exercícios basicamente para a mão esquerda, o que é muito interessante, né? Porque a galera foca na mão direita o tempo todo. Então, trouxe esses exercícios dele. E os exercícios 2 e 3 são exercícios do Francesco Giusta, que é um violista italiano muito bom, e os links para os trabalhos dele vão estar aqui na descrição do vídeo, tá? Uma coisa importante, quando a gente fizer esses exercícios, vamos tentar não deixar a mão muito grudada aqui assim, sabe? Deixar ser uma coisa meio solta, tá? Também evitar deixar os dedos muito abertos. Eu falo isso porque meus dedos são muito abertos. Então é um exercício constante fazer de frente pro espelho, fazer devagarinho e conforme você for acostumando com os movimentos, fazer mais rápido, tá? Vamos dar uma olhada neles. O primeiro exercício é um exercício da escala mesmo, né, uma oitava, só uma oitava a princípio e depois que você dominar bem ele, você pode ir para a próxima oitava e fazer tudo e descer tudo, tá? O que é interessante nesse exercício? Eu ainda faço ele hoje porque eu ainda tenho a mania de deixar os dedos muito abertos, né? O bom é você fazer de frente para um espelho para você poder ver que a sua mão fica fechada. Minha mão não fica fechada, eu ainda não desisti disso, mas é bom ter isso em mente, tá? O que vai acontecer? Eu vou começar a escala. Corda solta esses 4 dedos, eu vou finalizar com esses 3. De novo, corda solta. A descida. Corda solta. Então a descida eu vou começar, né, de onde eu parei. Vou descendo com os outros dedos, cheguei no indicador, no mindinho, mudo para o indicador, corda solta. É um exercício muito bom, de fazer e fazer e fazer para poder soltar os seus dedos. Principalmente depois que você dominar a primeira oitava de boas, você pode ir até a segunda e descendo. Enfim, é um bom treino, tá? Esse exercício eu tirei do método do Laurent Bitot, professor lá de Bourges, da França, e é válido para qualquer corda, tá? Você pode fazer isso na mais grave também. Exercício 2. O exercício 2 é um exercício para soltar os seus dedos, literalmente, e fazer você explorar todo o seu teclado. Eu faço esse exercício pegando apenas a fileira de baixo de teclas, tá? Ou seja, não estou usando os acidentes, bemóis e sustenidos aqui de cima. Como que vai funcionar esse exercício? Vou começar pam, tam, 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 corda solta, mindinho, pam, pam, pam. Próxima nota daqui, onde está o meu anelar, eu vou com o mindinho de novo. Próxima nota, mindinho de novo. Próxima nota, mindinho de novo. Eu vou subindo o teclado todo, tá? Como? Música.
descida vai ser o movimento contrário. Então eu vou. Próxima nota aqui. A que tava com o meu dedo do meio. Então esse aqui sempre vai dar lugar pra esse depois que eu completar as quatro notas. Muito bom para te dar mais mobilidade, né? Subir e descer. Fazer em outras velocidades. É sempre bom fazer devagarinho, gente, pra gente poder acostumar com as distâncias entre as notas aqui do teclado, de baixo e de cima. Próximo exercício, eu vou trabalhar esses dois dedos aqui. Eu posso fazer ele com esses dois dedos ou com esses dois dedos, tá? Então, eu começo, por exemplo, aqui é um dó. Eu vou pra terceira nota. Dó, mi, ré. Desço para a próxima. Subo uma terça. Subo outra terça. E vou descendo. Vou fazer isso até aqui em cima e descer. Então vou começar com esses aqui. Vocês veem os intervalos, né? Para que vocês conseguem ver. É um exercício muito bom para você usar esses dois dedos ou fazer com esses dois também. Se achar difícil, faz só da primeira oitava e volta. Depois faz até lá em cima. Outro exercício muito bom. O exercício 4, ele é de arpejos. Então vou usar esses três dedos. Pam, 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 pam. E aí fiz tan, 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 tan. Subo uma nota. E vou fazendo isso. A princípio você pode fazer só até um certo ponto, né? Pra se acostumar. Esse exercício, ele é muito bom pra você sentir a diferença de distância, né? A distância entre as notas. Então ele é o mais difícil, provavelmente, por ser em arpejo. Eu vou mostrar ele do ângulo aqui de cima, que aí vocês conseguem ver direitinho o movimento que eu tô fazendo. Tem que ter uma atenção um pouquinho mais especial para fazer bem devagar e não esbarrar nas notas. É muito fácil esbarrar, principalmente aqui em cima. Ele esbarra muito facilmente, então tem que fazer muito devagar. Bom, gente, então é isso. Esses quatro exercícios, eles não são necessariamente para iniciantes, né? Eles ajudam muito a gente a ganhar mais confiança no nosso teclado, porque se você apertar uma tecla com muita força, o som pode sair bem desafinado. Se você aperta com pouca força, então é pior ainda. Então você tem que encontrar a força para cada, a força correta ou adequada para cada nota, literalmente. Até porque as notas mais agudas, elas são difíceis de soar bem, assim. Então é um exercício que, além de
acostumar a distância entre as notas, vai treinar a sua mão para você ver que pressão você vai colocar em cada uma dessas notas. Então, são exercícios assim muito, muito úteis, tá? A gente não deveria ignorar a importância da mão esquerda, porque por ser um teclado, as pessoas acham que é muito fácil e não é não. E é isso, se você gostou desse vídeo, por favor, compartilha, deixa seu like, comenta, né? E semana que vem nos vemos de novo. Valeu!